Oi, tudo bem? Como vão vocês? Tem alguém aí? Hoje é meio, tá meio escuro aqui, gente, mas é porque eu não quis ligar a luz, que fica muito na minha cara aqui. Eu coloquei um monitor com um negócio claro aqui. Vamos ver se adianta. Oh, boa tarde, moço do bunker. Boa tarde, James. How you doing? Tudo suave? Vamos, me fala aí se tá tudo beleza, tá? Que eu hoje tô sem feedback aqui. A Francianinha tá ocupada, enquanto isso eu tô aqui. Ela tá fazendo um bocado de coisa aí. E aí, tranquilo no mamilo, show.
E aí eu vou. Hoje a gente vai sozinho aqui, vou só. Já coloquei o password aí. E vamos continuar. Só falta um pouquinho do jogo pra terminar. Espero que dê pra gente terminar agora. Vou começar, vai. O que você vai almoçar hoje aí, James? Com fome já, hein? Esse monitor aqui tá muito na minha cara. Uou, já comecei tomando porrada. Hoje eu vou comer miojo porque bateu a vontade de ser do contra e não comer nada que tem em casa. Eu perdi minha habilidade de comer miojo, cara. Não consigo mais. Tipo assim, se eu fizer miojo com outra coisa, tá tudo bem, mas aqueles temperinhos que vem não tá dando mais pra mim. Me dá um enjoo danado. Perdi esse poder. E eu gostava pra caramba de miojo, cup noodles, gostava desse negócio tudo. Boa tarde, Kleber. Tá almoçando, Kleber? Gente, hoje às vezes eu surto e dá vontade de comer só miojo. Bota uma salsicha nele, fica bom. Kleber, na hora do almoço, hein, Kleber? O que que você tá almoçando, Kleber? Conta pra nós. Ou não almoçou, você almoça mais tarde? Não sei ainda, só um chazinho aí sim. Olá, Gabi, Gabi Sayuri. Agora que o Stenrolex chegou, gente. Stenrolex, tá atrasado, Stenrolex. Gabi, live sopa, live teste sopa. Tô no intervalo do almoço do trabalho aí sim, Nilson. Obrigado, Gabi, pelos beats. Aí sim. Gabi só mandou os beats, não quis nem mandar mensagem. Gente, tô ansioso pra live de sábado da Gabi. Senhor Malaquias, ele mesmo, sou eu. A live de sábado da Gabi, quem não segue o canal da Gabi, siga a Gabi aí, por favor. Vou dar uma ensaiada na Gabi aqui, só especialmente por causa disso. Porque sábado, provavelmente sábado, ela não tem certeza ainda. A Gabi vai fazer uma live provando para todos que é mestre na cozinha. E faz sopa como ninguém. Por favor, vão lá ver a Gabi fazendo sopa. Obrigado, Gabi. Escuta aí, gente. Sopinha pra nós. Ter que carregar esse life, porque esses caras me arregaçaram. Sem isso tem como, né? Olha o que eu tô pensando. Vai sair arroz queimado? Vai ser aquela sopa que já vem pronto? Vai não. Essas aí nós vamos sentar não, hein, Nilson? Vai ser sopa mesmo, do zero. Refogou temperinho, jogou aguinha lá, macarrãozinho. Sopa queimada. Mas não vai ser sopa pronta, não. Vai ser coisa elaborada.
Eu não sei qual sopa que ela vai fazer, né? Só dei um exemplo aqui de. Mas tem que ser do zero. Não pode usar essas facilidades da vida moderna, não. Obrigado, Francianinha. Para de gastar seus bichos comigo, Francianinha. Muito obrigado. Ela leu o nome do emote. Ah, muito bom. Francis 119 Love Dog. Essa foi boa. Tem que ser aquela sopa que levanta até defunto. É essa mesmo, Deus. Essa é o que nós esperamos. Obrigado pelo beat, Deus. Olá, gente. Hoje estou no quarto lá arrumando o guarda-roupa. E com as cachorras rodeando. Porque em casa você não faz nada sem ter cachorro na plateia. Coincidência, você entrar agora, há uns minutos, vi um canal aqui on e tá. E olhando de relance, achei que era você. Aí cliquei e vi que não era. Legal você entrar agora. Obrigado, Kleber. Valeu mesmo pela audiência aí, velho. Mas a Gabi também achou um cara outro dia que diz ela que parece comigo. Eu não achei muito parecido, não, mas né? Acho que foi pelo porte atlético que ela confundiu. Deve ser o mesmo. Deve ser o mesmo cara, pode ser. É verdade. É que nem todo mundo é musculoso assim, né, gente? Então, tem esse negócio. Então, nós chegamos naquela parte que a gente não conseguiu passar. Eu vou tentar passar aqui, dando zero fucks pro cara. Fala, Lucas! Lucas já chegou querendo sopa. Deve ser o Léo Stronda, exatamente. Parece mesmo. Faz a ASMR no YouTube e não falou nada pra ninguém. Cara, eu nunca faria ASMR. Eu tenho uma gastura muito grande de ASMR. Eu não consigo. Quer comer. E aí, Lucas? Beleza, velho? Ó, vou tentar ir direto aqui, hein, galera. Diretão, hein? Sem morrer. Não deu muito certo, não. Ó, pegamos esse computador aqui. Vamos tentar ir embora, sem o cara me matar. Acho que só tem um live. Não, eu confundi o Mega... com o avatar do canal. Ah, tá, entendi. Olhei de relance, achei que era você. Pode crer, cara. Entendi. Eu ouço toda noite a ASMR, a Gabi curte, é. Ó, oh, M aí! Chamou! Você gosta de ASMR também, M? Boa tarde, pessoinhas. Dia 437, eles me fizeram trabalhar num terrível experimento. Eu preferia não falar sobre as consequências. Eu estou assustado pelos prospectos revelados para mim. Dia 519, eles querem destruir nossa raça. Eu tenho que fazer algo para avisar a Terra. Hoje eu apresentei um tópico, uma pesquisa molecular. Ah, não, eu introduzi um tópico de pesquisa molecular dentro do computador da Titan. Eu apenas tenho esperança que isso atraia a atenção de algumas pessoas, ou de alguém. Dia 690, o cérebro mestre é que comanda eles. Amanhã eu vou tentar encontrar um jeito, encontrar onde ele está. Dia 720, impossível chegar até ele. O Cérebro Master está instalado dentro do planeta, no núcleo do planeta. Todas as comunicações, os canais de comunicações foram cortados.
de 830, Eureka. Um controle auxiliar do cérebro do planeta. Não, um cérebro auxiliar controla o planeta. O cérebro Master está dormindo nesse exato momento. Destruindo esse... o cérebro principal... you have to reactivate itself by destroying the main brain. Destruindo o cérebro principal, ele vai ter que reativar a si mesmo. Isso vai abrir suas linhas de comunicação, me permitindo colocar um explosivo atômico ou uma carga atômica no coração do planeta. Dia 900, eu construí uma bomba poderosa o suficiente para criar uma reação em cadeia e fazer o planeta explodir. Eu só tenho que encontrar coragem para colocar meu plano em ação. Dia 1200, eu decidi me mudar essa noite. Fazer um movimento essa noite. Eu vou ter que emprestar um recipiente de um hangar antes de que tudo se exploda. Borrow a vessel? Deve ser alguma coisa para ele se proteger, né? Essa é a minha mensagem final. Que o céu nos ajude. Philip Howard Clark. Deixa eu ver o que rolou aqui. Boa tarde, odeio SMR. Odeio SMR. Oi, M. Lógico, você cozinha mó bem, já deu fome aqui. Aí sim, a Gabi tem grandes chances então. Me dá agonia demais. Gastura, eu também tenho gastura pra caramba com SMR. Marco, já saiu o dia, horário oficial da Nintendo é 3. Dia 15 às 13 horas. Tamo lá, hein? Agarrado. Tamo lá, hein, Nilson? Eu quero ver. Hidratação, obrigado, Gabi. Ih, acabou a água. Celinha, você precisa trazer uma água aí pra mim, por favor? Tenho muita expectativa em relação a Animal Crossing ou Assassin's Creed, nessa E3. Mas eu acho que é Animal Crossing. Quando vai ser? Ah, o Nilson acabou de falar ali em cima quando vai ser, Gabi. Vamos aguardar, espero que a Nintendo não nos decepcione. Quero ver, eu tava ansiosa também. Espero que eu tenha alguma coisa nova no Assassin's Creed. Eu só li Assassin's Creed, desculpa. No Animal Crossing. Também espero, assim como outros jogos, aí sim. Eu acho que o Enilson espera mais outros jogos, hein? Tô sabendo, hein? Assassin's Creed. É, assim eu leio Assassin's Creed, gente. Eu não tenho costume com Animal Crossing, né? Ai, babei. Bora. Vamos tentar passar aqui, hein? Nossa, o cara vai me matar. Quase morri. Mas deu certo. Eu tô com life zerado, gente. Não sei como vou fazer aqui. Como é que é? Oi, Fran. Espero DK, principalmente. Não tenho um jogo novo desde 2014, verdade. Nunca pensei que na minha vida ficaria ansioso pra ver a Nintendo nos eventos, é verdade. Eu também. Na verdade eu fico ansioso, eu tô querendo enganar aqui, né? Eu gostava de brincadeiras de Assassin's Creed. Pega uma faca e enfia na tala. Que eu usava não. Que isso, Gabi? Não brinca com essas coisas não, faca é perigoso. Eu achava que tava arrasando. Como é que chama aquela? Hidden Blade, né? Que chama a... Não sei se eu entendi. Ela tava com a tala no braço e ela colocava a faca dentro pra fingir que era o cara do Assassin's Creed lá. Boa tarde, galera do chat. Tô aqui só ouvindo enquanto trabalho. Muito bem, James. Trabalho pra esse país tem que andar. Fora que a franquia DK completa 40 anos. Aí sim, é uma boa. Ai, Mari! Mari e suas abelhinhas chegaram, seu exército de abelhas. Eu sempre imagino a Mari chegando assim, ó. E uma nuvem de abelhas chegando junto com ela. Ela controlando as abelhas com a Hive Mind.
As abelhas são meio uma hive mind, gente. Elas são meio controladas geral, assim. Tô viajando, né? Não tem nada disso. Eu queria que fosse assim, na real. Gente, Jamerson, oi. Sempre quis uma dessas também, Gabi. Gabi é serial killer. Descobri a outra identidade dela. Não é não. Tava só brincando, mas não deve brincar com faca. Agora imagina a Mari chegando assim também, gostei. A Mari toda poderosa, aquela nuvem de abelhas. Muito louco. Gente, agora eu tenho uma chance só pra matar esse bichinho aqui. Ou morrer. Deu pra matar. Por enquanto a sorte está do nosso lado. É com quem nós mais contamos, porque o nosso life, olha, tá zerado, beleza? Foi muita sorte passar ali. Mas ali a gente tem um lugar de carregar o life, aí sim, uhul! Viva Jesus! Olha o gatinho que o Jarvis colocou. Pra que lado que a gente vai primeiro? Vamos pra cá só pra ver o que tem. Se tiver inimigo, a gente já dá cabo dele. Não, é porque a Mari, como a Franceninha disse, ela é doutora em abelhas. É bem mais complexo que isso, mas a Mari é doutora em abelhas. Ai, inimigo! Maldito! Vamos jogar no buraco. Buraco não. Não quero morrer. Tipo isso, a Mari falou. É bem mais complexo. Não vai embora, inimigo. Vem aqui, filho. Belezinha. Carreguemos nosso life de novo. Gente, hoje tá meio escuro. Não sei se vocês chegaram depois que eu falei isso, mas é porque eu não liguei a luz aqui, não. Porque eu fico olhando pra TV aqui de tubo e a luz fica na minha cara. Incomoda muito. Eu vou ter que bolar outro setup aqui pra essa... pra quando for jogar nessa TV. Aí eu vou ter que jogar de viseira ou de boné, porque senão fico cego. Vou fazer live de boné, de viseira, de óculos escuros. Muito bem. Morra! Apoio live de boné, bem anos 90. Seria como se fosse apicultura? Eu acho que vai bem além disso, Nilson. Porque a Mari é bióloga. Mas eu acho que de certa forma envolve apicultura. São só coisas que eu tô assumindo aqui. Sim, por favor, Gabi disse. Não, gente, boné não posso. Eu tô muito careca já. Se eu for usar boné, eu fico mais careca. Que lock aqui. Tem alguma chave que a gente não pegou, hein? Ladrão! Ladrão! Ladrão? Por que ladrão? Que tá ali? Ladrão! Ladrão! Subamos. Chorou a Amy. Esse episódio do Chaves deixou todo mundo triste. Vocês viram uma chave em algum lugar aqui? Eu não vi chave, não. Onde é que tem chave? Ah, eu devo ter que descer naquele elevador, né? Pode crer. Deve ser descendo aqui.
Tô meio chateado porque não salvou até agora, mano. Não quero salvar essa parada. Olha aí, ó. Olha eu perdendo o life aí. Então, eu estou me especializando em ecologia. No doutorado, o objetivo é meio que estudar como as abelhas se adaptam aos ambientes urbanos. Que massa. Tadinha das abelhas, tem que adaptar a gente. A gente tinha que adaptar elas. Um estudo abelhas sem ferrão. São nativas. Ah, eu subi de novo. Assim, nada contra as abelhinhas com ferrão, mas eu prefiro as sem ferrão, né? Porque dói menos. No caso, não dói nada, né? A ferroada de abelha é um negócio interessante, né, gente? Você fica lembrando da abelha por muito tempo. Aí sim, vamos salvar aqui, ok. Mas vou terminar o episódio que tava vendo aqui e já volto. Beleza, Gabi. Obrigado pelo look. Que poético. Mas é verdade, a abelha deixa um presente com você, né? Você fica lembrando dela sempre. Essa abelhinha mais famosa que vem na nossa cabeça quando a gente pensa em abelha é exótica. Uma mistura da europeia com a africana. Que loucura. Não tem uma abelha que é grandona? É africana? Caraca, eu tenho medo, velho. Eu fico lembrando de meu primeiro amor, o filme, sabe? Que o menininho morre picado porque ele era alérgico. Ela é bastante agressiva. As nossas são mais amigáveis. É verdade, eu nunca precisei matar abelha assim, não. Já, talvez tenha matado sem querer, mas nunca precisei. Pra colocar pra fora de casa é bem tranquilo. A grandona é uma mangava. Caraca. Bem brasileira. Ah, esse cara tá lá embaixo, mano. E agora? Ah, tá. Ali vai abrir, né? Pode crer. E agora? Será que eu fiz tudo certo? Será que é aqui que eu tinha que vir? Acho que isso aqui é um teletransporte. Uma chave aqui! Quase que eu perco a chave, Jesus. Ah, esse negócio vai me levar lá pra cima, eu acho. Acho que é isso. Ah, só pra cá, né? Achei que era lá pra cima que ele me levava. Então agora que eu fiz tudo, a gente salva. Que tem aquele cachorrinho ali. Mosquito, alien, aranha, sei lá o que ele é. A gente tem que matar ele antes de subir, senão a gente não consegue subir. Posso tentar subir sem matar ele, vamos ver. Já que o save tá aqui embaixo. Não vai rolar. Vou aproveitar a oportunidade, senão ele me mata. Sinto muito, amiguinho. O life ali, né? Porque eu não sou bocó. Pular e vamos para abrir a porta. A porta era pra cá ou era pro outro lado? Acho que era pra cá mesmo. O bonequinho tem a mesma mecânica do antigo Prince of Persia. Tem, Mario. Ele é exatamente igual os movimentos assim de... São movimentos em lugares fixos do cenário, né? Esse é a mesma coisa.
Apesar dos dois jogos não terem relação, mas o jeito que eles são feitos é igual. É, sim. Tá bom. Salvar ali. Pronto. Agora todo o nosso progresso tá salvo. Eu só tem que ir em frente. Oh, que bom que me agarrou naquela parte lá, viu? Na outra live eu acho que eu tava cansado, por isso que eu não consegui passar dela. É porque isso é uma técnica que chama rotoscopia. Eu acho que eu falei disso na última live. A rotoscopia, ela consiste em você filmar um indivíduo, né? Ou um objeto e tal. E depois você pega alguns frames dessa filmagem e você faz pixel art baseada neles, entendeu? Aí fica um movimento bem realístico, ó. Tipo, ele correndo assim, ele quer ver, ó. Ele tá correndo pra um lado, aí você manda ele correr pro outro, ou ele pula, entendeu, ó. Correr pra um lado, correr pro outro, ó lá. Ele quase caindo, ó. Fica bem humano, fica bem legal. Aí o Prince of Persia foi feito com a mesma técnica desse aqui. E é por isso que dá essa impressão. Ah tá, ali já é o finalzão. Então não é aqui que a gente tem que ir ainda não. Pula aqui. Agora a gente vai ali pra cima. Acho que daqui dá. Beleza. E aí aqui tem dois caras pra enfrentar em cima que eu lembro disso. Aí é foda que os caras te matam se você der mole. Não vai embora não, velho. Olha aí, ó. Vou ter que carregar meu life. Aqui em cima tem uns negócios. Ratinho bomba. Ratinho bomba. Vou lá só pra poder carregar meu life de novo. Que eu sou desse. Carregar o life para não morrer. Muito importante. Ah, vamos salvar, né? Salvar aqui porque que custa, né? E agora a gente vai subir ali finalmente. Lembro o que é que tem. Ah, tá. Lembro que ele tem uma bomba, a gente pula. Duas, né? Putz. Escapei. Na sorte. Muito louco. Eu tenho que ir lá em cima primeiro. Nossa, aqui em cima é uma queda. Morte certa aqui. Aqui a gente manda o elevador embora pra ele não ficar trigando o switch do laser ali. Você tem um Mega Drive? Tenho 3 Mega Drive. Não, tô jogando direto do console. Hein? Eu tenho um que tá estragado, que era o meu de infância. E eu tenho duas versões americanas, um do Mega Drive 2 e Mega Drive 1. Agora a gente tá jogando no Mega Drive 1.
Ele tá... Mas é bem originalzinho. Nunca mexi nada nele, não. É da minha coleçãozinha aqui. Minha coleção humilde. Tá, não vamos lá embaixo ainda, não. Tá, aqui eu tenho um truque. Que é... Não vamos enfrentar o alienígena, que chama o truque. O truque chama os covardes vivem mais. Deixa eu ver. Vou botar um negócio aqui, ó. Pra teletransporte. E daí... Vou colocar esse cara aqui. Pular lá. Descer. Acionar a chave. Me transportar daqui. E... Tcharam. Tá, ali embaixo acho que só tem um negócio de recarregar energia. Eu não preciso. É isso mesmo, eu não preciso ir porque nós já estamos com a carga no máximo. É. Você já viu o filme do Holy Grail do Monty Python? Já vi. Já vi sim. Eu acho espetacular. Inclusive a hora que a Mari falou de abelha africana ali em cima, me vem na cabeça na hora o... Mas a andorinha africana. Qual a velocidade do voo da andorinha africana, né? Um negócio assim, eu esqueci como é que é o meme do. Me veio na hora da cabeça. Mas eu gosto demais da conta de Monty Python. Aqui a gente abriu aquela porta, é isso mesmo, acho que é só isso que tinha que fazer. Aí aqui, ó. A gente tem que dar uma queda muito grande, cara, mas só que segurando o botão de segurar, de se pendurar. Aí, ó, ele cai. Yeah, parece que ele vai morrer, mas ele não morre porque por algum motivo eles acham que isso aqui é possível. Ai, que droga. Mas eu acho muito bom o Holy Grail, principalmente aquele negócio dos... Nós somos os cavaleiros que dizem ni. E eu gosto do... Do cara imitando o cavalo chegando. Todos esses anos nessa indústria vital, esta é a primeira vez que isso me acontece. Nunca vi isso aqui acontecer com ninguém, meu. Mas eu gosto daquela parte que o cara imita o cavalo com um coquinho, sabe? E aí aparece o cara no horizonte. Aí o cara vai imitando o cavalo com ele que tá andando, né? Cavalgando e tal. Fingindo que é um cavalo e batendo dois cocos. E daí, a hora que o cara se dá conta, ele já chegou nele, deu uma facada. Ele, mano, é muito louco. O Monty Python tá muito louco. Eu gosto da vida de Brian também, acho muito massa. É muito louco. Esse é o meu tipo de humor. E gosto de O Sentido da Vida também. São os três filmes que eu gosto do Monty Python. São muito bons. Não sei se é essa chave ou se é a outra. É essa aqui. Gente, a gente tá avançando consideravelmente bem aqui. Eu acho que vai dar pra zerar. Filme grande, eu acho que foi só esses três. Mas eles têm uns curtazinhos e eles têm... Tinha uma série, né? Que tem episódios espetaculares. Tipo da City Walk lá. Tem na Netflix, cara, os três filmes? Caraca, eu tenho que assistir de novo. Eu vi quando era criança, esse filme é muito errado, né? É muito errado isso, cara. A gente assistia cada coisa quando era criança, que loucura. A série? Putz, tem que ver, cara. Nossa, tem que ver. Eu vou ver isso com certeza. Oi, Gabi! Ixi, essa parte aqui é difícil. Essa parte que eu vou tentar passar na louca, porque a gente acabou de salvar. Deu certo. Bati a cara na parede, mas tudo bem. Adoro episódio do Papagaio Morto. Nossa, é muito cruel, meu Deus. Eu já vi o videozinho dele. Nunca vi o episódio todo, não. Meu Deus, tô amando a série que eu tô vendo. Qual série, Gabi, que é? Na verdade, acho que os filmes... Ah, você falou que era... Como é que é? Alguma coisa de mitologia nórdica. Esqueci a palavra. Na verdade, acho que os filmes foram adicionados recentemente.
ou no Netflix ou no Prime, não lembro. Os filmes são excelentes. Ragnarok, isso mesmo. Ragnarok é o paraíso viking, né? Eu tô louco. Eu posso estar louco, porque frequentemente eu tô louco. Achei demais. Muito bom. Não é o apocalipse deles? Pode ser. Ah, é, o paraíso deles é o Valhalla, né? É verdade. O Ragnarok é o apocalipse, isso mesmo. É isso mesmo. Fim do mundo. Boa, Lucas. Boa, isso mesmo. Eu confundo essas coisas. Não sei digitar. Você digitou a coisa mais difícil do mundo. Fim, arroba do, arroba mundo. Mindo. Era pra sair fim do mundo, mas saiu. Eu entendi fim do mundo. Não precisa nem corrigir, não. Eu não sei o que tem lá embaixo, mas a gente vai teletransportar pra lá, gente. Emocionante. Nossa, olha que tem um slowdown gigante aqui, mano. Meu Deus. Tem um negócio jogando bomba do teto. Tem um slowdown muito grande. Desculpa, gente. Eu vou ter que concentrar aqui pra não morrer. Eita, bomba. Morri. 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 A mitologia nórdica. Acho mais legal que a grega. É, tem coisas legais nas duas. É, e morreu. Isso, ou morri. Não teve jeito, tive que morrer, gente. Tá, pera aí. Aí, belezinha. Agora a gente vai ter que ser mais épico aqui pra não morrer, hein? Eu não usei não esses... Não acho que quem ganhar ou quem perder, nem quem ganhar nem perder, vai ganhar ou perder. Vai todo vai, mundo vai perder. Todo mundo perder. Inclusive eu tô perdendo aqui agora, nesse momento. Saca a arma? Não toma tiro, não, com ódio. Fica muito lento aqui, cara. Morre, amigo, por favor, obrigado. Eita, agora a gente tem que matar o negócio ali. Sem morrer. Sem tomar tiro. Matei, matei, matei. Beleza, peguei meu teleporter aqui. Putz, agora fica um negócio jogando bomba ali, eu não sei o que fazer aqui. Acho que eu vou colocar o... Ah, não! Nossa, eu não acredito que eu fiz isso. Que animal, eu me matei. Foi mal, gente. Não, salvo de novo, Conrad, pelo amor de Deus. Acho que eu não tomei água aquela hora que a Gabi mandou a hidratação. Só com a meia hora de atraso, mas tudo bem. Beleza. De novo, porque eu fui idiota. Pelo menos eu vi agora, pois é. Antes tarde que nunca. Exatamente. Esse cara não podia conseguir me dar esse tiro. Que roubado isso.
Ah, meu Deus. Vou morrer. Agora eu não vou vacilar, eu vou simplesmente, ai, quase morri, jogar o teleporter aqui, pra gente ir lá pra baixo de uma vez. Beleza. Agora não tem erro. Bora. Eu acho que era isso mesmo que tinha que fazer. Vamos carregar o life, né? Tem algum lugar pra carregar o life aqui? Ah, tem, eu tô naquele lugar lá, tá tranquilo. O que tem que fazer agora, hein? Salva aí, sei lá, né? Vai que. Vai que dá uma merdinha. Oi, Zeldinha, beleza? Você tava tomando banho, filha? Aqui toda vez que a gente vai tomar banho, a Zelda vai junto. E não tem nada que faça ela sair do banheiro, né? Então. Torcer pra ela não contar pros outros que te viu pelado. Não vi as patinhas chegando. Essas cachorras aqui dá pra saber quando elas estão andando na casa, que eu piso de. É de madeira e dá esse barulhinho. Dá pra saber quem é só pelo jeito, porque elas andam diferente. A Saori é mais rebaixadinha, tem as patinhas menores, então ela pisa mais rápido. A Zelda é mais alta. Então as passadas são mais distanciadas, mudando. E agora, abriu aqui? Abriu aqui, aí sim. Agora é o momentos finais, eu acho, hein? Carregar só pra garantir. Aqui tem uma cutscenezinha. E um save aqui, graças a Deus. Gente, tem um jeito que é muito fácil de zerar esse jogo, que é você não ter que passar pela corrida final dele. Que é uma corrida que eu acho muito mais emocionante do que você fazer o jeito fácil. O jeito fácil é, você deixa o teleporter lá no lugar que você tem que ir, e depois que você acabar todas as suas tarefas aqui, você simplesmente se teletransporta pra lá. Daí você não tem que passar por essa corrida toda. Mas, sem emoção, sem graça, né? Então a gente vai do jeito emocionante. E também quando eu era moleque e zerei esse jogo, ou quando eu era mais novo e zerei esse jogo, né? Porque quando eu era menino eu não zerei. Aí eu zerava desse jeito, que eu achava que era o único jeito que tinha, então. Foi assim que eu aprendi. Só concentrar aqui e já ler. Coceira no nariz. Que não teve jeito. Agora eu acho que acabou. É, matamos tudo aqui. Exato, que era emoção. Exatamente. Qual a graça, gente? Faz do jeito difícil.
As balas são infinitas, Gabi, graças a Deus. Só faltava isso mesmo. Só reparei agora que você não para de atirar e nunca acaba. É tipo uma arma de filme, de ação B. Nunca precisa carregar. É exatamente assim. Obrigado, Vandilson. Nossa, como estou assustado. Mas de noite tem, hein? De noite tem um alienígena da pesada. Nós vamos aprontar altas confusões. Com esse alien maluco. Nossa, aqui vem um alienígena muito inoportuno. Do nada pra você lutar com ele, viu? É, vai zoando. Vai zoando, vai. Ah, Gabi. Não, me mata não, amigo. Nossa, ainda bem que eu baixei o volume desse som, pelo amor de Deus. Nossa, o cara vai me matar aqui, eu não tô crendo nisso. Não mata, velho. Vixe! Tem uma chave aqui, né? Olha só onde é que a chave ficou. De noite vai ser diferente. Ali isolado, seguindo uma figurante. Não. Não tente tirar o protagonismo das mulheres fortes, Vandilson. Eu te disse. O Lucas já mandou suspense na hora, mano. Pelo amor de Deus, vocês não têm coração não, gente. Eu tomei a porrada? Não tomei. Tem como carregar o life ali, será? Acho que tem, hein? Esse daí, velho. Ah, não. Aqui não tem que carregar life. Tem um save só. Bom, vamos salvar, vai. Quem precisa carregar o life, né? Impressionante, eu configurei esse bot e toda vez que eu leio as mensagens dele, eu fico meio com raiva, assim, cara, que cara atrevido, mano. Mas não é aqui que coloca, não? Não é aqui que coloca essa chave? E agora? Peraí, eu tenho mais de uma chave? Tenho, é por isso. Francianinha zerou Zelda ontem, zerou. Deu uma forcinha, mas ela zerou. Onde isso chamando o Marlin? Com um cérebro do tamanho de um planeta, eles me mandam buscar pessoas e levar até a ponte de comando. Que tal isso como realização profissional, Marlin? Toda tarefa é digna. Eu não sei porque que tem esse cara aqui me detectando. Deve ser pra chamar algum alien pra me matar, né? É isso mesmo. Bora correr. Não, me mata, por favor, não me mata. Eu salvei, né? Salvei, ainda bem. Cara, acho que eu vou lá em cima carregar o life, hein? É melhor do que a gente ficar morrendo pros caras que só tem um life. Um dia eu compro esse livro só pelo Marvin. Compra sim, meu Deus. Você viu que tava uma oferta boa, né? Era a coleção toda, né? Oh, vale muito a pena esse livro, cara. E não só pelo Marvin, sabe? Tem vários outros personagens muito bacanas. E nós não vamos colocar uma meta. É a meta do Vandilson. Vamos deixar uma meta aberta. Vai deixar aberta, mas vai dobrar ela. Se atingir a meta, nós dobramos a meta. Essa é a meta. Isso aí. Meu coração até palpita quando escuta a voz dessa mulher maravilhosa. Um dia, gente, um dia. Bom almoço, Gabi. Obrigado.
Pois é. Saudades de mãe. Golpe puro. Consigo nem pensar outra coisa. Vamos tentar não morrer pra esses caras aqui que vai ser legal, hein? Nossa, mas os caras têm vida infinita, pô. Morre logo, gente. Pelo amor de Deus. Quantos tiros? Putz, grila. Me mataram. Arrancaram meu life todo. Quer ver? Olha lá, zero. Putz. Exatamente, onde isso? That's right. Tá. Aqui a gente vai com calma pro lado de lá. Acho que se eu atirar daqui eu vou pisar em cima do fogo. Então, atira daqui. É, 2,53, né? Isso mesmo. Exatamente. Quase 6. Então, gente, esse aqui é o final, o finalístico. Ó, uma voz interior interrompe seus pensamentos. Acredite em mim, filho. Coloque a carga atômica aqui. E vá o mais rápido que puder para alcançar o núcleo do planeta. Então agora a gente vai pegar nosso negócio que parece um apito para cachorro. Colocar aqui. Apertar isso aqui. Já bota o teleporter aqui. Joga ele. Se teleporta. Teleporta. Pega ele. E vaza o mais rápido possível. Agora eu não vou ler o chat, só um minutinho, tá? Pra gente poder fugir aqui, hein? E ter sucesso na empreitada. Vai, Conrad. Corre, amigo. A fuga. Antes do planeta explodir. Podia ter salvado ali? Talvez. Vamos, amigos. Tem que fazer, então vamos parar. Gente, o planeta vai explodir, gente. Fujam. Fujam para as montanhas. Speedrun. Aê! Sucesso. Divertir preenchendo as planilhas, coitado do Lucas. Até mais, Lucas, valeu. Bora zerar. É assim que você percebe que não tem nada a ver com o dólar, exatamente. Nada a ver com a economia. Tem a ver com os interesses capitalistas. Momento speedrun, destruidor de planetas. A galáxia que eu estou hoje não se parece com nada com a navegação do tempo anterior. É possível para mim calcular meu minha trajetória de retorno. É impossível para mim calcular minha trajetória de retorno. Olha só que cara corajoso, Conrad, gente. Ele colocou numa câmara, se colocou numa câmara dessas de... Não sei como é que chama, de... Que você dorme indefinidamente.
suspensão. Assisti o filme Cruella, sem spoilers, meu Deus. Sem spoilers. E agora ele vai vagar pela galáxia até encontrar um lugar sossegado pra poder viver novas aventuras. Filme muito bom. Adorei mesmo. Aí sim. Olha essa musiquinha que é, porque, gente... Que legal. Que joguinho legalzinho. Por que vocês não jogam flashback? Acho que vocês deviam jogar flashback. Com ele baixado aqui pra ver, a Amy falou. É mesmo, a Amy falou que tinha baixado ele. Acabou! Aí algum dia a gente traz o Fate de Black. Pra gente jogar ele também, que eu nunca joguei. Que é a continuação desse jogo aqui. Fantasma que faltava. Tá exorcizado o último fantasma, hein? Rodrigo, youtuber, não conseguiu, hein, Vandilson? Nós somos mais fortes. Muito nome francês, ó. Porque o jogo é francês. Que talento desse pessoal, hein? Eu acho esse jogo espetacular. We are the champions. Acho que é isso. Então, que horas que são? Quantas horas de live, hein? Uma horinha, pô. Foi muito rapidinho essa live aqui. Mas essa aqui era só pra terminar esse jogo mesmo, porque eu não queria esse jogo aqui assombrando a gente mais. Porque agora a gente vai dar atenção às outras séries. A salva de palmas. A gente vai dar atenção às outras séries do canal, que são o Alien. Que a gente, se Deus quiser, um dia vai conseguir terminar. E o... Lost Vikings, que eu tô no meio do jogo, exatamente no meio. Foi rapidinho, foi legal, obrigado, hein? Achei legal também. Daí, daqui a algumas horinhas, a Francianinha tá aqui também. Beleza? Eu acho que ela vai jogar Animal Crossing. Venham pelo jogo espetacular e pela streamer. Então tá bom. Beijo a todo mundo. Tchau. Muito obrigado. Até a próxima. É, vou deixar terminar o finalzinho, né? Tô despedindo, mas tenho que deixar terminar o finalzinho, sacanagem. Tá bem no final, bem no final do final. No final dos créditos. Até a próxima. Como é que o cara do Lost falava? See you in another life, brother. Alguma coisa assim. Eu esqueci o nome dele agora. Se vocês assistiram Lost, vocês vão saber. Vai o jogo do Michael na live de Nintendinho, hein? Nós vamos jogar. Vai ter uma live só testando pérolas do Nintendinho. E aí a gente vai jogar. O primeiro jogo vai ser do Vandilson. Que de Michael não tem nada, né? É Beetlejuice. É Beetlejuice. O jogo, todo mundo... São os fantasmas que se divertem. No Brasil. É um filmaço, hein? Recomendo. Cheguei. Francine chegou no final da live, gente, mas... Daqui a pouco ela tá aqui de volta. Dá tchau pra todo mundo aí. Tchau, gente. Nós estamos só terminando de ver o final aqui. Tchau, Francine, meu Deus, fala. Você tem que jogar o jogo do Michael. Vou jogar, eu falei com ele. A gente vai jogar na live de Nintendinho. Você vê que os caras têm muito orgulho dessas cutscenes desse jogo, né? Por quê? Porque eles passaram simplesmente todas no final do jogo. É. É, fica bonitinho, elas são bonitas, são bem feitas. Dentro da possibilidade do console. Deu Fine Software.
publicado pelo US Go. Deixa gravar, só ficar gravado na live também, no final. Já liberei o pessoal pra almoçar, se quiser almoçar, pode almoçar a gente, quem não almoçou. Olha a nave de cruzeiro intergaláctico. Eu lembrei daquele filme Quinto Elemento. Que eles estão num cruzeiro, né, pelo espaço também. Devorei um galo de briga assistindo. O que é um galo de briga, hein? Me fiquei intrigado. Já que você devorou ele. Sim, espero que ele não tivesse vivo mais. Nossa. Tá rindo. O código é Cygnus. É um sanduíche dos girafas. Ah, nossa. Tem tanto tempo que a gente não sabe, a gente não sabe nem quais são os sanduíches de girafas. Na verdade, girafas, eu acho que... A gente não tem muito costume, né? Uma vez na vida, só. É. Já comi PF no girafas também. Eu não lembro de ter comido mais de uma vez no girafas. Então é isso. Galera, muito obrigado. Beijo. Até a próxima. Beijo, gente. Fumos.